passamos, meus amigos, à nova cor do Tesla. What? E acho que é super importante sabermos dar uma pausa. Como é que é, meus dogs? Sejam bem-vindos a mais um vlog. Estamos a começar um novo vídeo e este vídeo vai se basear na reação dos meus amigos à nova cor do Tesla. Vamos começar pelo NPC preferido, que é o Vasco, full cracky. Está aí a caminho. Está no autocarro, o gajo. Está no autocarro. Ele disse que está ali. Mas é, ele deve estar aí a chegar, ele deve estar aí a chegar. Vamos ali ao senhor Zé. E agora? Olha quem está aqui! Olha o NPC! Anda para aqui! Cracky Master! Cracky Master! Fecha os olhos! Onde é que está o carro? Fecha os olhos! Quer ver esse carro? Está muito fedido! Está muito fedido mesmo! Oh, ele vai ver o carro, mas ele tem aqui com os olhos fechados! Yeah. Não, fecha aí! Para que isto não seja apanhado com esse olho! Não! Cuidado, olha o degrau! Eu estou a olhar para o chão! Ah, ok! NPC okay. Puro mesmo. Tenta de controlar para não pisar nenhum cagalhão. Porque eu fiz onde agora. Olha. Ei, agora devemos ser a cabidela, boy. Queria fazer uma cabidela mesmo. Fazia grande a cabide. Ai ai. Foda-se. Então vá. Vou ficar maluco agora para o chão. Calma. 3, 2, 1, boom. Está muito fedido. Deixa lá ver. What? Mano, a gente se aprieta, mano. Está muito crazy, não está? Está muito crazy, não está? Puto. Foda-se, o Lembra vai ter de ser assim também. Já, o Lembra. Mano. Olha, já viste a pista dos travões? Já, branco, mano. Metia branco, metia ele, quer? Isto agora é carro do Elon Musk, a sério. Foda-se. Aí não, está muito abusado mesmo. Carro de Elon Musk. Eu não estava à espera que fosse ficar tão bem, mano. Mesmo, nem eu, bro, nem eu. Eu pensava que ia ficar bué, tipo escandaloso. Yeah. Mas está bué, tá, tipo, tá escandaloso bué. Bom, estás a ver? Eu sinto que isto é um rosto bonito. Aí é, putz, é que isto ainda levou um revestimento de cerâmica por cima. Isto é uma proteção de cerâmica, imagina. Passas aqui água, tipo, desliza, estás a ver? Dá para tirar ainda as fotos. Yeah. Hã? Dá para tirar ainda as fotos, já foram tirar. Yeah. Ainda não. Ainda não, mas bro. Temos que ir tirar. Yeah. Aí é, grande a cena, mano. Está a grande dar bote mesmo. Se aqui passa em Alcântara os gajos. Tu não viste o que é que ele fez? Que eu fiz? Disse que hoje foram passar em Alcântara os gajos. Calma. Foda-se. Tirou a seringa, mano. Mano, ficou muito clean, não estava à espera. Mano, é que imagina, se tu reparares os travões, tipo, eles disseram que fizeram a branco para condizer com o interior, estás a ver? Só ele até sabe. A corzinha antiga. Mano, as jantes ficaram muito lindas. Olha, outro já viu. Olha ali o gajo. Já vai pôr no stories? Não, mano. Não pode. Mano, já dá para ir ao elefante branco, já? Já dá para ir ao elefante branco. Dá para ir ao elefante branco. Branco. O que é que é elefante branco? Nada, não é? Tá, fiquei bem contente com o resultado e pá, já chama o caralho. Mano, esse carro. Isto é máquina de buscar, mano. O podes? E vamos buscar outra vez, dia 4. Era muito fedido. Grande cena. Se foi apanhar. A multa é que foi. Mesmo, essa multa é que foi, meu. O carro está mesmo louco. Tu vais todos os dias dizer what the fuck, meu. Mostra a filmagem deles a revelarem o carro. Okay. Um velório? Como assim? Vai para um velório? Como é que é possível? Quem é que escolhe púrpura para um carro? Eu. Pois, só pode, não é? Eu sei o que é que ele está a fazer. Mano, é que a cena, como não tem tipo o brilho, estás a ver? Tipo, mano, não tem o brilho, mano, fica mesmo... Olha, Ricardo, tu não ponhas aqui isto com uma coisa tão bonita. Baby, rock my baby. Olha aí. Tal, lilazinho ou cor-de-rosa? É para pôr agora. Vem. Já pisou? Caralho. Tá bom. Sai do carro? Ei, a cena branca agora. Bro, que é mesmo fixe. Bro. Rui, caiu esta merda do carro? Não é do carro. Caiu. Ele já ia estressar-se. Ainda bem que disseste, foda-se, já ia ficar mesmo mal. Como é que é, meu puto? Sério, mal. Puto, sente. Olha com o intrigue. O branquinho, mano. Ali. Eu sei, mano. Está tão chato.
estúpido, yeah, mano. Sim, yeah. Está tão estúpido. Sim, yeah. Eu estava-lhe a perguntar se isto era lilás ou cor-de-rosa, mano. Ei! Isto não agora, vai haver discussão. Olha, agora vais fazer o carro também sempre limpinho. Essa, isto aqui, imagina, agora falaste isso do limpinho. Que agora que eu estou a ver... É para isso serve a cerâmica. Eu meti um revestimento de cerâmica. O que é que faz não a cerâmica? Não pega sugerário. Não pega nada, imagina. Nem a chuva. Resinas, chuvas, chuva. Todas essas merdas. Tu chegas só ao elefante branco, puxas da mangueira, puxas da mangueira, dás-lhe só de jato, essa merda sai toda, estás a ver? E eu estou a falar disto, estou excitado porque nunca fiz um rap a um carro, não é? Tipo, quem estiver a ver isto e que já tenha feito raps é tipo, ah, vocês querem o jato, tem de ir no elefante branco. Mano, este é o teu momento, então, os outros já tiveram o deles, mano. Bem, agora é o teu momento. A folha a conduzir aqui, mano. Não, mas sempre esse chão. Sempre esse chão aí com o carro, com essas fininhas. Aí, com peso. Yeah. Mas é a cena branca mesmo, a cena branca ali dá mesmo uma outra cena no carro. Yeah, mano, tá agora gostado, é prepara, vamos parar na autoestrada. Mesmo. O morcego à noite agora. Mano, imagina esse carro à noite. Ei. Ah, é muito ab... Ei, é muito ab... muito e agora só metes uns LEDs lá dentro. Nós chegamos agora à casa e o que é que nós separamos? Crackmaster. Vocês perguntam assim, ah, o que é que o Rui faz quando chega à casa, o que é que o Rui faz? Isto. Mete-se na janela a comer esparguete cru. Mano, esparguete é uma cena. Estávamos aqui a falar, eu e o Gonçalo, estávamos aqui a falar sobre a cena de, por exemplo, fazer vídeos todos os dias ou estarmos todos os dias com mil e uma merdas para fazer. As pessoas que têm negócios e que vivem dos seus negócios, trabalham por conta própria, no fundo, identificam-se muito mais com isto, que é o facto de nós termos que saber não só gerir os negócios, mas saber gerir a carga psicológica dos negócios. Porque parecendo que não, o Gonçalo chegou aqui e disse que eu estava com ar cansado, não sei o quê, e já não é a primeira pessoa, nem a segunda a dizer-me isso hoje, nos últimos dias. Pá, e acho que é super importante sabermos dar uma pausa. Eu acho que vou lançar mais 2, 3 vlogs e vou fazer uma pausazinha de uma semaninha. Uma semaninha de férias. Estamos a dropar vídeos há 40 e tal dias. 46 dias sem parar. E acho que está na hora de uma semaninha de descanso, ficar off das câmaras, desfrutar um bocado, descansar bem, comer bem. Porque acho que isso é, epá, é vital para pessoas como nós que vivemos daquilo que fazemos, não é? Não nos levantamos, vamos para um sítio, temos o salário assegurado, temos as férias, temos as cenas. Não, nós temos que gerir não só os negócios, como temos que gerir também as férias e a carga psicológica. Pá, e eu sinceramente já não estava a sentir mesmo bem de esgotado, porque eu, para além deste do YouTube, tenho mais coisas. E pá, estava mesmo já a precisar de um descanso. E yeah, comentem aí em baixo o que é que vocês fazem da vida, para perceber. Yeah, não, só não entrem em burnout, malta. Com a cara... Eu por acaso tenho estado isso nos vídeos. Tipo, mesmo na forma como tipo falas com a câmera. É, né? E... Eu aceito a gente humana, né? Menos eu! corta isso. Yeah, preparem-se para os sons que vão sair, mano. Vocês não estão bem a ver os sons que vão sair. Preparem-se para isso. Fiquem a descansar esta semaninha só para ver os sons que vão sair aí. Olha. Depois logo vêm e logo me dizem. Mano, uma semaninha de full casa arrumada, comer bem, acordar bem, dormir bem. Eu sei que vou fazer isto e no terceiro dia já vou estar tipo a pegar nas merdas já. Sim, mas por isso é que convinha estar longe daqui também. É, né? Já. Tipo, ir... indicar umas cenas mesmo de chill. Uma semana a acampar no meu também. Tipo o quê? Cenas mesmo de chill, mano. Mesmo. Olha, tens uma cena na Arrábida também, mano. Ah, mas eu não sei se tu curtes esse tipo de cenas. Tens uma cena na Arrábida também, que é, por exemplo, a fazer as meditações e cenas. Não, mas vai ao retiro. Ia curtir mesmo. Tiras um retiro, mano, uma semana. Quase curtia. Longe de tudo. Não, é isso, é isso. É isso, aquilo é mesmo retiro, mano. Vai passar por tempo humano e também mesmo. O meu pai, está a operação. Olha, sabes que no Goa tens yoga. Tens yoga. Olha, se falar-te com eles, partilhavas o yoga lá do Goa, por exemplo, e tinhas sempre o yoga de bordo. Aos domingos. Aquilo também não é nada, de certeza, mano. É quase nada. Foda-se! Eu só cortar o cabelo deficiente, só mano, ele está assim a posição de agarrar a cabeça, estás a ver? Imagina, mas... Eu tenho aqui uma parte de mola, oh, caralho! Mas há uma explicação, há uma explicação. É que eu estou-lhe a baixar a cabeça e ele está sempre assim... E eu...
Eu já lhe disse, o único sítio onde ele deve baixar a cabeça é no barbeiro. É o único sítio. O resto sempre cabeça levantada. Direto para o pito. No barbeiro. Direto para o pito. Não, o gajo tem veia de rapper, pá. Direto para o pito, sem preliminares. Ah, para o pito, o que é que disseste? Zero leg, full eficiência, direto para o pito, sem preliminares. Eu percebi, direto para o pito. E yeah, pessoal, isto já é o dia seguinte. Porquê? Porque eu adormeci na casa da Dasha e não cheguei a terminar o vlog. Mas já espero que tenham gostado do vlog. Comentem aí embaixo o que é que acharam da cor. E fiquem vivos para o próximo. Seus cães.